Salve, salve, galera. Isso aí. Estou aqui com o Caetano, do Departamento de Compras da Prefeitura Municipal de Cascavel. Agora a gente teve o edital de inelegibilidade número 27 de 2019, então com credenciamento aqui, então, de clínicas e hospitais veterinários para nós retornarmos às castrações na cidade de Cascavel. Novamente, um aporte financeiro de 450 mil. Caetano, como que está agora? As clínicas estão entrando em contato agora para fazer, então, aí... o cadastro, como que funciona todo esse processo para que nós possamos voltar então às castrações na cidade de Cascavel? Primeiramente, vereador, é um prazer tê-lo aqui na nossa departamento de compras. É isso mesmo. A partir Obrigado. de agora, a partir de hoje, as clínicas elas começam a entrega dos envelopes com a documentação aqui no departamento. A partir disso, nós vamos enviar esses documentos para uma comissão especial formada por técnicos lá da Secretaria de Meio Ambiente que farão análise dessa documentação. Se tiver tudo ok, eles nos dão esse feedback. E aí nós damos esse resultado, e a partir do momento em que nós dermos esse resultado e o prefeito disser que pode contratar, a secretaria já começa a emitir os empenhos. É isso aí. Então nós tomamos aqui nessa questão que estão dentro desse critério agora o número de castrações desse valor de 450 mil. Nós temos aqui então 1.050 são castrações de caninos, fêmeas, né? E 300 então de caninos machos, 500 então de felinos fêmeas e também 200 aqui na esterilização então dos felinos machos. Então praticamente aí 2.000 e poucas castrações. As clínicas interessadas aqui, Caetano, como que elas devem proceder? O quanto antes é interessante trazer os documentos, né? Com certeza, nós temos um período em que esse credenciamento vai ficar aberto até janeiro de 2020, mas é claro, o interessante é que quanto antes as clínicas venham, antes a secretaria pode fazer os pedidos e a gente já começa a prestar esse serviço para a população. Perfeito. E lembrando que, na verdade, tem uma parceria com as ONGs e protetores, né, onde são automaticamente nesse projeto se caracteriza juntamente com as famílias de baixa renda, também a cães abandonados na cidade, onde tem todo o trabalho juntamente com a Secretaria do Meio Ambiente e as ONGs e protetores, numa parceria juntamente com a Prefeitura e a Secretaria, que é muito importante, serão, as pessoas serão beneficiadas nessa castração. É isso aí, Caetano? Com certeza, é isso aí, vereador. Legal. Agradeço muito a oportunidade, né? Desejo aí sucesso a vocês. Que bom que está retornando então as castrações. Esse valor de 450 mil, já temos aí as castrações que já aconteceram ao longo da história. É um processo que temos que avançar, claro. Parabenizo o executivo pela ação. Temos que avançar com números maiores ainda, mas é o começo de um trabalho aí que está acontecendo na cidade de Cascavel. E parabenizando principalmente as ONGs e protetores que fazem toda essa questão também em Cascavel, de dar voz à causa animal, com projetos como Semana do Bem-Estar Animal, que está aprovado, o Dia do Protetor também animal. Então vamos somando força. Caetano, Certo. obrigado pelas informações, tá? Muito obrigado. Estamos à disposição também. Muito obrigado. Valeu.